Boa noite a todos. Dou início a esta sessão ordinária do Tribunal Superior Eleitoral de 17 de agosto de 2021. Cumprimento os eminentes ministros Luiz Edson Fachin, Alexandre de Moraes, Luiz Felipe Salomão, Mauro Campos Belmarques, Sérgio Banhos e Carlos Rorba. Cumprimento também o vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Boné Branco. Vossa Excelência não precisa de desagravo, mas não custa reiterar o apreço que nós temos por Vossa Excelência, por sua integridade, por sua independência e pelo bom papel que desempenhou em todos os lugares em que passou na vida, e não temos nenhuma dúvida de que aqui não será diferente. E como disse no seu primeiro dia, nós temos muita alegria, muita honra de tê-lo aqui como vice-procurador geral eleitoral. Cumprimento Muito igualmente obrigado. o nosso secretário, Dr. João Paulo Oliveira. Não teremos sessão administrativa. Dou início, então, à sessão jurisdicional, pedindo ao senhor secretário que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada inteiramente por videoconferência em 12 de agosto de 2021. Presidência do senhor ministro Luiz Roberto Barroso. Presentes à sessão, os senhores ministros Edson Fachin, Alexandre de Moraes, Luiz Felipe Salomão, Mauro Campbell Marques, Sérgio Banhos e Carlos Rouba. Vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Boné Branco. Às 10 horas e 17 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da anterior. Foram julgados três processos e a sessão foi encerrada às 11 horas e 48 minutos. Não havendo divergência quanto à ata, declaro-a aprovada. Chamo para julgamento o recurso ordinário 0608-859-89, originário do Rio de Janeiro, da relatoria do ministro Mauro Campos Belmarques. Recorrentes são Marcelo Bezerra Crivella e outro, e Alessandro Silva da Costa. E recorridos, Partido Socialismo e Liberdade, PSOL, estadual e outra. O objeto é o seguinte: trata-se de recursos ordinários interpostos contra acórdão regional que julgou parcialmente procedentes os pedidos formulados em ação de investigação judicial eleitoral, AIJ, para declarar a inelegibilidade dos investigados e aplicar-lhes a sanção de multa. Haverá sustentação oral, pelo prazo regimental de 10 minutos para cada um, encontrando-se presentes na sala de videoconferência o doutor Admar Gonzaga, que falará pelos recorrentes Marcelo Bezerra Crivella e Marcelo Rode Crivella. Não vejo o doutor Admar na minha tela. Se conectou agora, mas ele estava na sala. Vamos aguardar a reconexão dele, enquanto eu chamo também o doutor Luiz Paulo Viveiros de Castro, que falará pelos recorridos Partido Socialismo e Liberdade Estadual e Coligação Mudar é Possível. Aguardamos então a reconexão do doutor Admar Gonzaga. Já tinha entrado e caiu? Então, boa noite, doutor Admar, seja bem-vindo. boa noite, presidente. Boa noite, ministro. Muito bem. Apregoado feito, então, já presentes ambos os advogados, indago de suas senhorias se dispensam a leitura do relatório. Sim, excelência. Doutor Luiz Paulo? Sim, excelência. Muito bem. Então, concedo inicialmente a palavra ao doutor Admar Gonzaga, pelo prazo regimental, que falará em nome do recorrente Marcelo Crivella. Marcelo Bezerra Crivella e Marcelo Rode Crivella. Muito obrigado, senhor presidente. Aqui em cumprimento, cumprimento os senhores ministros, o nobre vice-procurador-geral eleitoral. E dispensado o relatório, trata-se de AIS manejada contra o então prefeito do Rio de Janeiro, Marcelo Crivella, e seu filho, Marcelo Rode Crivella, então candidato
não eleito ao cargo de deputado federal e também outros. A acusação envolve evento realizado no dia 13 de setembro de 2018, na quadra da Escola de Samba Estácio de Sá, e que teria contado com a participação de funcionários da Conlurb. O TRE condenou os recorrentes à inelegibilidade e à multa máxima de R$ 106.410. Assentou que o alto escalão da Conlurb, atuando como longa-manos do prefeito, falseou o propósito do evento e usou recursos materiais e humanos a serviço das candidaturas. O ministro relator concedeu cautelar e anotou o seguinte: fragilidade do conjunto probatório no sentido da efetiva participação do requerente na organização do evento. De fato, excelências, nem a quadra do evento foi alugada, foi contratada pelos candidatos que aqui estou defendendo. A liminar foi concedida e confirmada em plenário virtual, com voto contrário do ministro Luiz Edson Fachin, apenas por questão processual. Fez só anotações de ordem processual sobre a questão da concessão da cautelar e o seu julgamento. E são três as preliminares, senhores ministros, que implicam, a nosso ver, na invalidação do acordo. A primeira preliminar, ela decorre da participação de magistrado impedido. O que aconteceu para mim, excelências, é algo inédito. Um dos desembargadores que participou do julgamento, dias antes, anotou o seu impedimento e declinou da relatoria. Indicado novo relator, levado o processo à pauta, no julgamento, o então relator, que anunciou o seu impedimento, anunciou agora o seu desimpedimento. Um cenário incomum, com todo respeito, por quê? Ou se está ou não está impedido. Me parece que os critérios são objetivos. Não se sujeita a alterações emocionais do julgador no tempo. Não conheço a figura jurídica do desimpedimento. E entendo, com todo respeito, inaplicável o argumento da falta de prejuízo. Posto que a situação implica um só tempo: ofensa ao dever de imparcialidade do juiz e ao princípio juiz natural. Ele era o relator e se declarou impedido e participou do julgamento. A segunda preliminar, excelências, decorre da inobservância da formação do litisconsórcio passivo necessário. Conforme jurisprudência dessa corte, ela não é antiga, refiro-me ao R.O. 0600/1617-74, da relatoria do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho Neto, pela não inclusão de beneficiário que foi candidato ao Senado. Ele era beneficiário. O que acarreta, com todo respeito, a nosso ver, a extinção do feito pela decadência. A terceira preliminar e última diz respeito à imprestabilidade da prova que levou à condenação. O acórdão utilizou basicamente, e isso está no voto do relator, quando a concessão da liminar, e também quando levou ao plenário aí virtual, a liminar, que o acórdão utilizou basicamente prova testemunhal produzida em CPI da Câmara de Vereadores, sobre a qual o hora recorrente, os recorrentes não participaram da sessão. Isto foi destacado no voto do nobre relator, de então, na liminar. E com todo respeito, essa espécie de prova emprestada, quando se tem essa espécie de prova emprestada, é imprescindível que os investigados tenham participado do processo originário. Para quê? Para impugnar, eventualmente, para inquirir as testemunhas. Nos parece assim flagrante, excelências, a ofensa ao contraditório pela utilização. Basicamente, foi utilizada essa prova para condenar os requerentes. Ou seja, um termo de inquirição estranho aos autos e que não foi colhido nos próprios atos, e, portanto, estranho aos autos. E o que ensina, peço licença aqui para trazer
o ensinamento da saudosa Ada Pellegrini Greenover em sua obra O Processo em Evolução, quando trata do contraditório como condição de eficácia das provas, e no subtítulo Ineficácia da prova produzida sem a presença das partes. Na obra, depois de apontar dispositivos de direito civil e processual da Alemanha e da França, além de doutrina da Itália, a ilustre professora diz o seguinte: e é importante salientar que o princípio da ineficácia das provas, que não sejam colhidas em contraditório, não significa apenas que a parte possa defender-se em relação às provas contra ela apresentadas. Exige-se, isso sim, que seja posta em condições de participar, assistindo à produção das mesmas enquanto ela se desenvolve. Tudo quanto for utilizado pelo magistrado, sem que tenha havido prévia intervenção ou participação das partes, acaba sendo reconduzido e reduzido a conhecimento privilegiado do juiz. No mérito, senhores ministros, senhor presidente, a condenação se deu com base em confessada presunção. E não existe prova que o prefeito tenha utilizado do cargo na utilização desses materiais e servidores da Conlub para a reunião. O próprio acórdão admite, e isso está anotado no voto liminar do ministro Mauro Campbell Marques, que os servidores não foram convocados pelos seus superiores. Eles lá estiveram como mero convidados. Os autos também evidenciam que o evento contou com aproximadamente 150 pessoas na quadra da escola de samba Estácio de Sá. Imaginem o tamanho daqui. No máximo, 50 servidores da Conlurb, fora do expediente, estariam ali. Senhor presidente, senhores ministros, eu seria um chefe muito frustrado se eu conseguisse apenas 50 participantes num ambiente de 20 mil empregados da Conlurb. Eu seria um chefe muito frustrado se eu não conseguisse levar um número muito maior do que isso. Estamos falando num universo de 12,4 milhões de eleitores no pleito geral de 2018. E nenhum dos candidatos presentes, supostamente beneficiários, foi eleito. Não foi eleito prefeito, porque ele não era candidato, o vice não foi, e aquele beneficiário que também não foi chamado a compor a lide, que obrigatoriamente teria que ser chamada a compor a lide, também não se elegeu como candidato ao Senado. E por fim, sobre a alegação que o sistema GPS, que no sistema, pelo sistema GPS, muitos carros, mas não indico quantitativo, só diz isso, muitos carros da Conlurb circulavam na região naquela data e horário, é necessário informar que a quadra da escola de samba Estácio de Sá fica a apenas 300 metros da superintendência norte da Conlurb, onde existe um grande pátio de estacionamento de veículos, caminhões da empresa. Se acionarem hoje, amanhã, depois da manhã, o mesmo sistema de GPS, será possível identificar naquela região, naquela vizinhança, um número muito grande de carros. Então, excelências, a condenação, portanto, além de não se embasar em prova robusta, não atende o parâmetro da gravidade capaz de abalar a normalidade e a legitimidade das eleições. Muito menos o princípio da proporcionalidade para a condenação, que entendo gravosa, uma ineligibilidade de 8 anos e a multa máxima. E assim pede-se a extinção do processo, com resolução do mérito em face da decadência pela não formação do litisconsórcio passivo necessário, e sucessivamente a anulação do julgamento pela participação de julgador impedido, ou a anulação do venerando acordo basicamente fundamentado em prova de prestado inválida, e a improcedência dos pedidos pela ausência de provas e de gravidade. Agradeço a atenção, sempre elegante, que me dispensam. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Edmar Gonzaga. Passo a palavra agora ao doutor Luiz Paulo Viveiros de Castro, igualmente pelo prazo de 10 minutos.
Doutor Luiz Paulo, nós não o ouvimos. Agora está ouvindo? Agora sim. Então, primeiro peço desculpa aí pelo mau manuseio do mouse aqui no microfone. Senhor presidente, senhores desembargadores, representante do Ministério Público, serei breve. O que houve concretamente nesse caso? A utilização de uma empresa pública na campanha eleitoral. Foi realizado um comício com a convocação de servidores da Conlurb, uma companhia municipal de limpeza urbana, onde foram convocados os funcionários não para participarem de um comício eleitoral. Os funcionários foram convocados numa fraude. Todos os gerentes, e isso nos autos tem vários depoimentos, convocaram os funcionários para participarem de uma reunião com o prefeito para discutir assuntos de interesse dos funcionários daquela empresa pública. Obviamente, teve uma grande adesão, né? Não existe essa história de 50 funcionários, foram envolvidos 51 veículos da empresa, entre micro-ônibus, vans e veículos, enfim, de passeio, todos da empresa. Os depoimentos dos motoristas, os depoimentos dos gerentes de áreas, todos são concordes em que houve, sim, a convocação. Há depoimentos de funcionários que dizem que se sentiram logrados porque achavam que iam para uma discussão de novos planos de cargos e salários e chegaram lá, se viram diante de um comício eleitoral, alguns dizendo, inclusive, que foram embora ao verem que se tratava de um comício eleitoral e não de uma discussão de assuntos de interesse dos funcionários, né? Isso são vários depoimentos. Esses depoimentos foram prestados em duas CPIs que, em momento algum, os recorrentes impugnaram a participação desses depoimentos, só alegaram a ausência de contraditório em sede de recurso. Ao contrário, durante todo o tempo, inclusive nas alegações finais, usaram esses depoimentos, logicamente, o que lhes interessava, como prova mais do que válida. Somente após o acordo do TRE do Rio de Janeiro é que resolveram alegar uma ilegalidade na prova emprestada. Utilizaram a prova emprestada em suas alegações. Isso sem qualquer crítica, sem qualquer afirmação de legalidade. E não são dois, três, nem quatro depoimentos. Né? Enfim, isso está mais do que provado. A questão dos veículos utilizados, foram utilizados 51 veículos. E não é só através da comprovação pelo GPS, aonde estavam os veículos. São pelos depoimentos dos motoristas desses veículos, que dizem que foram intimados a conduzir os funcionários de vários lugares do município do Rio de Janeiro para o local do evento. E os conduzidos dizem claramente, isso consta dos autos, isso consta da manifestação, aliás, brilhante manifestação do Ministério Público Eleitoral, tanto em sede do regional como em sede desse Tribunal Superior Eleitoral, dizendo que não foram obrigados, foram determinados como funcionários que, no horário do expediente, levassem os servidores para o evento. Isso é de uma clareza. O recorrente Marcelo Crivella discursa no evento agradecendo a colaboração da Conlurb,
agradecendo a colaboração do presidente da Conlurb. Nisso é importante tocar na questão do litisconsórcio, do eventual, do alegado litisconsórcio passivo necessário, porque se fosse incluir todos os partícipes do evento, todos, desde o presidente da Conlurb, todos os gerentes regionais, alguns que nem sabiam do que se tratava, todos os funcionários, os motoristas, é óbvio que não é um litisconsórcio passivo necessário. Aliás, decisões dessa egrégia corte já pacificou essa questão. Né? Nem todo agente do ato ilícito é litisconsórcio passivo necessário. Até porque a decisão do processo não lhes causa qualquer consequência. Né? Portanto, não são litisconsórcio passivo necessário. Né? E quanto à questão da prova, ela é mais do que robusta, mais do que robusta. São depoimentos, são comprovações da utilização de veículos, da utilização de funcionários, de pedido expresso de voto por parte do recorrente Marcelo Crivella, em benefício de seu filho candidato e de outro candidato. Né? Isso está mais do que comprovado. Diante disso, o que se requer é a manutenção do inatacável acórdão do Tribunal Regional Eleitoral do Rio de Janeiro, pelas próprias razões que constam dos autos. Não me alugarei mais e agradeço a assistência. Obrigado. Muito obrigado, doutor Luiz Paulo Viveiros de Castro. Passo então a palavra ao eminente relator, ministro Mauro Campos Belmarques. Presidente, uma boa noite a todos, especialmente a Vossa Excelência, ao eminente ministro Edson Fachin, ao ministro Alexandre Moraes, a Sua Excelência, os senhores ministros Luiz Felipe Salomão, Sérgio Banhos e Carlos Robert, a Sua Excelência, os senhores advogados, doutor Admar Gonzaga e doutor Luiz Paulo Viveiros de Castro, ao eminente secretário da sessão, e uma saudação especialíssima à Sua Excelência, o digníssimo professor Paulo Gustavo Gonê Branco, que abrilhanta o Parque Federal e, neste momento, nesta quadra histórica deste país, exerce o munus públicos de ser o vice-procurador-geral eleitoral deste país. Agradeço a Vossa Excelência a presença e a atenção, doutor Paulo Gustavo. Senhor Presidente, os recursos são tempestivos, tendo em vista o arresto regional publicado em data tal, ou seja, os recursos são efetivamente tempestivos. Cabível, outro sim, senhor Presidente, o ordinário interposto nos termos do enunciado 36 da nossa Corte. De início, conforme bem pontuado pelo órgão ministerial, em seu parecer, o órgão plenário desta Corte Superior, nos autos da tutela cautelar, número tal, confirmou a decisão que havia conferido efeito suspensivo ao recorrente Marcelo Bezerra Crivella e que permitiu, inclusive, concorrer à reeleição para o cargo de prefeito nas eleições municipais. No que diz respeito aos efeitos do acórdão em relação aos demais recorrentes, Alessandro Silva da Costa e Marcelo Odge Crivella, se impõe reconhecê-los automaticamente suspensos por força da regra inscrita no 257, parágrafo 2º do Código Eleitoral. Com isso em mente, é de rigor considerar prejudicadas as pretensões cautelares apresentadas pelos recorrentes ao interporem as irresignações ora em exame. Descrito, senhor Presidente, portanto, o quadro processual passa a ser análise conjunta as alegações constantes dos recursos ordinários interpostos, dada a similitude de seus arrazoados e do intento em comum de que seja anulado o acórdão recorrido ou julgados improcedentes os pedidos contidos na inicial da AGE em exame, afastando-se por conseguinte as sanções aplicadas em desfavor dos demandados recorrentes. Quanto às preliminares, asseveraram, portanto, os recorrentes Marcelo Bezerra Crivella e Marcelo Odis Crivella,
que o julgamento perante o regional teria se dado com a participação do desembargador Gustavo Alves Pinto Teixeira, que anteriormente, ao se deparar com a circunstância de que o então prefeito figurava no polo passivo da presente ação, espontaneamente já havia declinado o seu impedimento, inclusive requerendo à secretaria que estendesse a anotação para os demais feitos com as mesmas partes. No ponto, segundo afirma, uma vez reconhecido o impedimento, não pode ser admitido o desimpedimento, pois é figura juridicamente incompatível com o ordenamento jurídico, diz o recorrente. O requisito, critério objetivo, existe e o magistrado deve se declarar impedido ou inexiste e ele deve participar do julgamento. All or nothing. No caso, contudo, conforme destacado pelo vice-procurador-geral eleitoral em seu douto parecer, o registro do impedimento foi realizado ad cautelam e decorreu do fato de o magistrado, no exercício da advocacia, haver apresentado uma notícia crime ao Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro em desfavor da Prefeitura do Rio de Janeiro. Nada obstante, após melhor refletir a respeito da referida circunstância, o desembargador entendeu que ela não se subsumia a nenhuma das hipóteses descritas no 144 do Código de Processo Civil, sendo essa também a compreensão a que se filiaram à unanimidade os juízes do Tribunal Regional Fluminense. Isso significa, portanto, que não houve o que os ora recorrentes denominam de desimpedimento. Tratou-se, em verdade, de um aparente impedimento, ou seja, de uma restrição que jamais ocorreu. Desse modo, não é de se acolher a preliminar de nulidade e assim como voto, senhor presidente, rejeitando-a. Quanto à decadência para o manejo das ações por inobservância do desconsórcio passivo necessário, defendem também ainda os recorrentes, em prefacial, a necessidade de extinção e de arquivamento do presente feito em face à decadência para o manejo das ações por inobservância do desconsórcio passivo necessário. Afirmam que também deveriam integrar o polo passivo da demanda o então presidente da Conlurb, senhor Tarquínio Prisco Fernandes de Almeida, e o superintendente Luiz Guilherme Osório, bem como gerentes da companhia que supostamente teriam autorizado a utilização dos veículos oficiais que conduziram empregados ao evento. Aduzem ainda que o postulante à vaga no Senado nas eleições de 2018, senhor Eduardo Lopes, igualmente deveria figurar como réu na ação, uma vez que ele também participou do referido evento. Ao apreciar essa específica questão, a Corte Regional bem consignou o seguinte: como sabido, a jurisprudência do Tribunal Superior Eleitoral, em orientação fixada no julgamento do recurso ordinário 1696-77 de relatoria do ministro Arnaldo Veciani, em 2011, consolidou a compreensão de que é necessária a formação do desconsórcio passivo entre o agente público responsável pelo ato e o candidato beneficiário das representações por conduta vedada. Na mesma linha, são os seguintes precedentes, e citou o acórdão regional, que transcrevo no essencial. Conforme bem lançado, então, no arresto regional, da forma como os fatos foram descritos na inicial da AGE, o possível idealizador e mandante dos atos impugnados seria o então prefeito Marcelo Crivella, ao passo que os agentes públicos aqui nomeados, como sendo os responsáveis pela prática dos supostos ilícitos, presidente da Conlurb, superintendentes e gerentes locais, teriam atuado como meros coadjuvantes, mediante subordinação e obediência hierárquica ao Alcaid. Ou seja, no caso presente, os termos da petição inicial não impunham aos seus autores que integrassem o polo passivo da ação com os referidos agentes públicos, cujas contribuições não foram pormenorizadas. Esse, aliás, é o entendimento até então firmado no âmbito desta Corte Superior, segundo o qual, em se tratando de AIGE, a falta de individualização da conduta de um certo agente
na narrativa exordial torna dispensável a sua inclusão no polo passivo da causa. O propósito, de acordo com o ponderado, como ponderado pelo eminente vice-procurador geral eleitoral em seu parecer, a linha intelectiva do precedente em referência pauta-se no entendimento de que a aferição da incidência do Instituto de Desconsórcio Passivo necessária exige a aplicação da teoria da acerção, o que significa dizer que os sujeitos a serem integrados no polo passivo deverão ser aqueles a quem for atribuída a prática dos atos ilícitos. Não obstante isso, esta Corte Superior, em sessão de 10 de junho de 2021, ao julgar o R.O. 3030-63 de minha relatoria, em revisão desse posicionamento, deu parcial provimento a recurso para afirmar a tese aplicável a partir das eleições de 2018 de que não há litisconsórcio passivo necessário em âmbito de AIGE entre o candidato beneficiado e os agentes públicos responsáveis pela prática do suposto ato abusivo. Por conseguinte, afasta-se a prefacial suscitada. Da invalidade da prova testemunhal tomada por empréstimo sem o crivo do contraditório da ampla defesa. Quanto à suposta invalidade dessa prova, e sobretudo provas orais utilizadas para lastrear a condenação, vale mais uma vez do parecer lançado pelo órgão ministerial. E transcrevo no essencial parecer. E conforme assentado pela douta Procuradoria Eleitoral, a alegada nulidade invocada pelos recorrentes encontra-se preclusa nos termos 278 do CPC, o qual prevê que a nulidade dos atos deve ser alegada na primeira oportunidade em que couber a parte falar nos autos sob pena de preclusão. De fato, se os recorrentes consideraram nulo o aproveitamento de provas testemunhais que foram produzidas pela Câmara Municipal do Rio de Janeiro, no âmbito da CPI 1447/2018, cumpria-lhes ter suscitado a questão no tempo oportuno, ainda perante a instância de origem, logo após serem intimados a se manifestar acerca das indigitadas provas, visando a sanar o suposto vício e não ter devolvido a matéria apenas com os presentes recursos ordinários, tal como ocorrido na espécie. Lá do outro, não há falar em prejuízo, pois, de acordo com o assentado pelos recorridos em suas contrarrazões, durante todo o processamento do feito, ao longo de quase 2 longos anos, os ora recorrentes nunca impugnaram os indigitados documentos originados da CPI, que, como é sabido, possuem, em regra, poderes instrutórios próprios das autoridades judiciais, tendo, ao revés, deles se valido em suas defesas e na própria apelação. E aspiei, então, logicamente, apoiando-se nos documentos, nos depoimentos, que eles eram interessantes, fecho aspas. Tudo isso a corroborar o entendimento firmado por esta Corte Superior, no sentido de que a ausência do contraditório em processo originário não acarreta nulidade se a prova é submetida ao crivo das partes no feito para o qual é emprestada. Preliminar, portanto, que também rejeito. Quanto ao mérito, senhor presidente, as condutas que ensejaram a condenação do requerente consistiram na realização de um evento em 19 de setembro de 2018, na sede da Escola de Samba Estácio de Sá, para o qual funcionários da Conlurb foram levados por veículos da própria Sociedade de Economia Mista, sob o argumento de que seriam tratados temas de interesse institucional, mas que, segundo o acórdão do condenatório, tratou-se de evento destinado a promover a campanha de Alessandro Silva da Costa e Marcelo Odes de Crivella, então candidatos a cargos eletivos no pleito de 2018. Por pertinente, senhor presidente, estou colacionando no voto os seguintes trechos constantes do voto condutor do acórdão regional, que foi me abster da leitura, já que liberei o voto com razoável antecedência a vossas excelências. Para, ao final dessa transcrição longa do acórdão regional, senhor presidente, digo então
que da leitura desses trechos todos, extraem-se as seguintes conclusões. O local do evento, alugado pelo ora recorrente e então candidato Alessandro Silva da Costa, encontra-se a cerca de 300 metros da sede da Prefeitura, cuja limpeza é realizada por funcionários da Conlub, havendo uma unidade da empresa nas imediações. Segunda conclusão. O acervo probatório, no que se refere à conduta em análise, é composto quase exclusivamente por depoimentos extraídos da CPI instaurada pela Câmara Municipal do Rio de Janeiro para apurar os mesmos fatos e por matérias jornalísticas, sendo que, em juízo, só foram colhidos depoimentos de testemunhas dos investigados. Os depoimentos apontam que o evento era aberto ao público e que, apesar de não haver precisão numérica, colhe-se dos depoimentos a estimativa de 50 a 150 pessoas, não havendo precisão de quantas eram funcionárias da Conlub. Os depoimentos foram unânimes no sentido de que ninguém foi obrigado a participar do evento, de modo que as adesões se deram por livre e espontânea vontade. As autorizações para o uso dos veículos da empresa para o transporte de funcionários partiram dos gerentes regionais, tendo sido consignado ser esse o expediente rotineiro da empresa. Os gerentes regionais ouvidos na CPI aduziram terem sido convidados pelo superintendente e não há registro do quantitativo de veículos da Conlub que efetivamente teria sido utilizado no transporte de funcionários para o evento, nem de quem os utilizou, tendo o acórdão se baseado em informações da CPI relativas a dados de GPS que indicavam a localização próxima ao local do evento. Fixadas essas premissas, assento desde logo não haver dúvidas quanto à prática das condutas vedadas versadas nos incisos 1 e 3 do 73 da Lei das Eleições. Nesse ponto, o conjunto probatório é, conforme o arresto regional, vasto em atestar o uso de veículos oficiais e de motoristas da Conlub para o transporte de seus empregados em 13 de setembro de 2018, até a quadra da Escola de Samba Estácio de Sá, onde o então prefeito Marcelo Crivella, diante do eleitorado presente, promoveu as candidaturas de seu filho, Marcelo Ozzi Crivella, e de Alessandro Silva da Costa aos cargos, respectivamente, de deputado federal e de deputado estadual em 2018. No que concerne à aplicação da sanção de inelegibilidade, contudo, o arresto regional merece, a meu sentir, ser reformado. Isso porque, como é sabido, para configurar o abuso do poder político, nos termos do artigo 22.14 da Lei Complementar 64, é imprescindível a presença da gravidade da conduta, cuja verificação deve levar em conta se, diante das circunstâncias do caso concreto, os fatos narrados foram suficientes para gerar desequilíbrio na disputa eleitoral, de modo a evidenciar potencial prejuízo à lisura do pleito. Com base nas conclusões extraídas do acórdão regional acima descritas, verifico que o decreto condenatório regional, em sua fundamentação, baseou-se essencialmente em documentos originários da CPI, que apurou os mesmos fatos, consistentes em depoimentos de gerentes regionais da Conlub e em matérias jornalísticas, repito, os quais, ainda que possam ter atestado a finalidade eleitoreira da indigitada reunião, elemento essencial para o reconhecimento do abuso do poder político na seara eleitoral, não se mostraram suficientes para revelar a gravidade para desequilibrar a disputa entre os candidatos. Com efeito, apesar de constar que a Conlub possui cerca de 20 mil funcionários, os depoentes fazem menção à estimativa de reduzido número de pessoas no evento, de 50 a 150 pessoas, os quais o acórdão nem sequer vincula ao quadro funcional da referida empresa pública. Quer dizer, a partir do conjunto probatório dos autos, não é possível reconhecer com grau de certeza e segurança a caracterização do abuso do poder político
do poder político. Tais elementos advindos da CPI, apesar de terem atestado a prática das condutas vedadas previstas, sim, nos incisos 1 e 3 do 73, que exigem tão somente a subsunção objetiva dos fatos ao tipo legal, não tiveram o condão de comprovar a caracterização do abuso do poder político que tenha dado força desproporcional à candidatura dos recorrentes, de forma a comprometer a igualdade da disputa e a legitimidade do pleito em um total de 12 milhões de eleitores no estado do Rio de Janeiro em 2018. Não se mostraram, aliás, sequer suficientes para evidenciar a existência de provas robustas que vinculassem o agravado às ações levadas a efeito no âmbito da CONLUB pelos respectivos diretores, superintendentes, gerentes regionais e empregados, no sentido da alegada utilização de veículos para o transporte de funcionários, cujos dados quantitativos, reitero, inexistem. Registro a propósito que o relatório final da CPI, da qual surgiram os documentos que fundamentaram a condenação, concluiu pela inexistência de responsabilidade do ora requerente. Como se sabe, a pena de inelegibilidade, prevista no 22.14 da 64, é de caráter personalíssimo e, portanto, demanda para sua aplicação provas robustas de que o agente tenha efetivamente contribuído com o abuso, não bastando meras ilações decorrentes de apoios a correligionários. E cito precedentes a arrimar esse ponto de vista. Ante os postos, senhor presidente, e por considerar ausentes circunstâncias capazes de evidenciar a gravidade da conduta, dou parcial provimento aos recursos ordinários, a fim de afastar a caracterização do abuso de poder político e, por conseguinte, a aplicação das sanções do artigo 22.14 da Lei Complementar 64, na quadra da conduta vedada, reduzir, segundo o juízo de proporcionalidade, o quantum da multa ao valor de R$ 15.000 para cada um dos recorrentes. Julgo, sim, prejudicadas as pretensões cautelares requeridas. Peço perdão por ter me delongado, mas efetivamente o processo estava a requerer esses pormenores todos na leitura do voto. Senhor presidente, não é como voto. Muito obrigado, ministro Mauro Campos Belmarques, que, portanto, dá parcial provimento aos recursos para afastar a condenação por abuso de poder político e a sanção de inelegibilidade, mas manter a condenação à multa pela prática de conduta vedada com redução do valor. Como voto o ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhores ministros, nobre representante do Ministério Público, doutor Paulo Gonet, estimado procurador por todos, muito respeitado. Parabenizo os ilustres advogados, doutor Admar Gonzaga e doutor Luiz Paulo Viveiros, pelas belas sustentações levadas a efeito. Bem assim, saúdo o ilustre relator pelo acurado voto proferido. Senhor presidente, as sustentações orais foram tão bem executadas que me levantaram algumas dúvidas. Preciso, por isso, de um pouco mais de tempo para uma fiel reflexão. Eu peço vista, então, senhor presidente. Obrigado, ministro Sérgio Banhos. Indago dos demais ministros se aguardam a devolução da vista. Verifico que sim. Proclamo, então, o resultado provisório. Iniciado o julgamento, o relator rejeitou as preliminares, julgou prejudicada a cautelar e, no mérito, deu parcial provimento aos recursos para afastar a condenação por abuso de poder político e a inelegibilidade, mas manter a condenação por conduta vedada, reduzindo a multa a R$ 15.000 para cada um dos recorrentes. Na sequência, pediu vista o ministro Sérgio Banhos, aguardam os demais. Chamo para julgamento
o recurso especial eleitoral 0602-72621, originário de Salvador, na Bahia, da relatoria do ministro Alexandre de Moraes, sendo recorrentes Movimento Democrático Brasileiro, MDB Estadual e outros, e recorrida à União Federal. Trata-se de recurso especial eleitoral interposto contra acórdão regional que julgou improcedente impugnação ao cumprimento de sentença referente à prestação de contas nas eleições de 2018. Não haverá sustentação oral. Passa a palavra ao ministro Alexandre de Moraes. Boa noite, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, ministro Luiz Roberto Barroso. Cumprimento também o nosso vice-presidente, ministro Edson Fachin, ministro Luiz Felipe Salomão, nosso corregedor eleitoral, ministro Mauro Campbell, ministro Sérgio Blanes, ministro Carlos Rupac. Cumprimento também o eminente vice-procurador-geral eleitoral, doutor Paulo Gonet. Faço das palavras do nosso presidente as palavras iniciais, também as minhas palavras. O professor Paulo Gonet não precisa de nenhum desagravo, mas é sempre bom saber que aqui, doutor Paulo, todos os consideram um grande profissional, um grande procurador da República e um grande professor. Presidente, trata-se aqui do recurso especial interposto pelo Diretório Estadual do Movimento do MDB, Movimento Democrático Brasileiro, contra o acordo do TRE da Bahia, que julgou improcedente a impugnação ao cumprimento da sentença. No recurso especial, o recorrente sustenta a impenhorabilidade de recurso do fundo partidário, dizendo que seria irregular o bloqueio realizado em sua conta específica. O vice-procurador-geral eleitoral opinou pelo parcial conhecimento do recurso especial e, na extensão, pelo seu desprovimento. Aqui, presidente, é a questão da relativização ou não da impenhorabilidade do fundo eleitoral. Me parece que é uma questão importantíssima, principalmente quando as sanções são do partido, nessas hipóteses, especialmente a hipótese que tratarei aqui. O diretório estadual do MDB baiano teve suas contas relativas às eleições de 2018 aprovadas com ressalva, impondo-se na ocasião a restituição do valor de 18 mil e uns quebrados ao Tesouro Nacional. Transitado em julgado, o partido não pagou. Iniciada a execução judicial, foi intimado a fazê-lo e ignorou a intimação. A inércia do executado levou a AGU a pedir o bloqueio de valores em contas do partido. Naquela altura, já com os juros de mora, multa, honorários advocatícios, de 18.087 passou para 23.288,60. Bem sucedida a ordem de bloqueio, o executado, o MDB, veio aos autos impugnar a fase executiva, indicando que a conta onde os valores bloqueados, onde houve os valores bloqueados, era exclusiva para o recebimento do fundo partidário, invocando a impenhorabilidade a que alude o artigo 833, inciso 11, do Código de Processo Civil. O TRE baiano rejeitou a impugnação. Em relação à fase executiva, eu transcrevo no voto, que pedi para encaminhar a todos os colegas, transcrevo no voto a ementa do julgado, dizendo que, em se tratando de procedimento executivo com esteio em decisão judicial, conclui-se pelo equívoco da agremiação executiva ao deduzir embargos, quando cabível. Mas o que importa, na verdade, é que, nesse caso, disse o TRE baiano, a determinação de recolhimento de valores ao erário decorrerá especificamente da indevida utilização, pelo impugnante, de verba pública oriunda dos recursos do fundo partidário, a despeito da aprovação com ressalvas da contabilidade que ofertou. Em outras palavras, e aqui que eu gostaria da reflexão do tribunal,
Superior Eleitoral, uma reflexão nossa, a questão é a seguinte, e isso vale principalmente para os diretórios estaduais, a rejeição das contas, vale também para municipal, mas é mais estadual, a rejeição das contas, a determinação da devolução do dinheiro, é intimado para pagar, não paga, ou seja, o único dinheiro que tem é do fundo partidário. Utilização errônea, utilização ilícita do fundo partidário, a determinação de devolução ao erário público, aí quando não pagam e se retira aquele valor do fundo partidário, da conta do fundo partidário, vem o partido e diz, não, isso é impenhorável. Veja, me parece aqui que a justiça está sendo duplamente ridicularizada. No primeiro momento, porque a sua decisão de aprovação com ressalvas ou de rejeição das contas com determinação de devolução ao erário público do dinheiro, simplesmente foi ignorada. Ignorado a rejeição por má utilização do fundo partidário. E no segundo momento, esse mesmo fundo partidário que foi utilizado ilicitamente vai continuar com o partido porque ele não vai se utilizar nem desse fundo partidário para poder pagar o que deve à justiça. Em suma, estaríamos aqui a incentivar os partidos políticos a terem suas contas rejeitadas, porque isso não daria absolutamente nada. Porque os partidos políticos não têm outra fonte de renda no Brasil. Lamentavelmente, e há aqueles que ainda relutam em aceitar e assumir isso, lamentavelmente hoje, o sistema eleitoral, o sistema político eleitoral brasileiro, ele é financiado pelo dinheiro público. Se é financiado pelo dinheiro público, nós não podemos, nessa hipótese, onde a justiça eleitoral condenou o ressarcimento ao erário por má utilização do próprio fundo partidário, nós não podemos reconhecer uma verdadeira cláusula de indenidade executória ao não se permitir que se bloqueie, se penhore, se retire os valores do próprio fundo. Gastou errado, foi condenado e vai continuar com a quantia, não vai precisar devolver, vai poder gastar errado novamente. Então, a Corte Regional, o Tribunal Regional Eleitoral Baiano, relativizou a norma contida no artigo 833, inciso 11 do Código de Processo Civil, que, como eu disse, entre as diversas hipóteses que especifica, dispõe serem impenhoráveis os recursos públicos do fundo partidário recebidos por partido político nos termos da lei. Ressalvou nessa hipótese a má utilização do próprio recurso do fundo partidário. Seria aqui uma verdadeira devolução ao erário, uma compensação. Eu diria até que a relativização, aqui, o artigo 833, inciso 11, se fez uma interpretação conforme o artigo 37, parágrafo 4º da Constituição Federal, onde expressamente a Constituição determina que no caso de improbidade, e aqui é uma ilicitude qualificada, uma ilegalidade qualificada, no caso dessa ilegalidade, há necessidade de ressarcimento ao erário público. E nós, no Supremo Tribunal Federal, inclusive julgamos, redatoria do eminente vice-presidente, ministro Edson Fachin, da imprescritibilidade desse ressarcimento. Ora, aqui houve uma ilegalidade reconhecida pela Justiça Eleitoral, determinando a devolução dos gastos irregulares com fundo partidário, mas o dinheiro está lá, é fundo partidário, seria impenhorável. Não me parece que foi essa a rácio da norma do artigo 833, inciso 11. A razão da norma do Código de Processo Civil foi impedir que eventuais penhoras acabassem dificultando
ou obstaculizando o exercício do próprio partido político. Agora, não permitir que o partido político se utilize dessa impenhorabilidade como um verdadeiro escudo protetivo de atividades ilícitas, continuar gastando erroneamente o fundo partidário, continua sendo as suas contas sendo rejeitadas ou aprovadas com ressalva e condenado a devolver, não devolve e não há como se penhorar esse valor que está previsto, está guardado na conta do partido político. No caso dos autos, eu volto a insistir que o crédito em execução foi constituído a partir do reconhecimento pela própria Justiça Eleitoral, no exercício, na nossa função fiscalizatória, de malversação de recursos públicos recebidos a título de fundo partidário. Em virtude disso, se condenou a condenação voltada à devolução ao erário dos valores ilicitamente pregados. Olha, então que se devolva do próprio fundo, senão não há devolução. Vai poder gastar em dobro aquilo que regularmente gastou. Até porque essa possibilidade da devolução é um fundo especial de assistência financeira aos partidos políticos. Trata-se de uma verba, essa verba, que exige rigoroso controle do Poder Judiciário. A imprescritibilidade, a impenhorabilidade, perdão, tem como móvel, como disse anteriormente, não obstaculizar o funcionamento dos partidos políticos, que são essenciais ao Estado Democrático de Direito. Mas não tem como móvel esse desvio de finalidade de poder gastar erroneamente, de ocorrer a malversação dos recursos públicos e aí não ter como se executar, continuar com aquele dinheiro previsto para o fundo partidário. Então, me parece aqui que houve a interpretação do Tribunal Regional Eleitoral da Bahia, foi uma interpretação concetânea com a probidade na administração, inclusive de todos os recursos públicos, entre eles do fundo partidário, uma interpretação concetânea com o próprio funcionamento dos partidos políticos, porque isso dá mais legitimidade à decisão da Justiça Eleitoral e tem um sentido profilático, no sentido exatamente de se obrigar a gastar, conforme a lei, o fundo partidário, merecendo aqui ser mantida. Se não for dessa hipótese, não há nenhum outro meio de se promover a execução. Logicamente, e essa também foi a interpretação do Tribunal Regional Eleitoral Baiano, se houvesse outro meio, se o exequente pudesse promover a execução por outro meio, o último meio seria o fundo partidário. Só que aqui não havia nada mais. Se nada mais há, não é possível se ignorar a decisão da Justiça Eleitoral e permitir a malversação do dinheiro público. Então, presidente, algumas considerações, até porque, como disse, eu já apresentei o voto escrito a todos os colegas. Me parece que o mais importante aqui não é afastar a norma da impenhorabilidade, é excepcionar nessa hipótese específica em que houve, por parte da Justiça Eleitoral, a condenação, a devolução ao erário, a partir de uma não aprovação ou uma aprovação com ressalvas das contas do partido por malversação do dinheiro público, e nenhum outro, absolutamente nenhum outro meio de se executar. Veja, nós todas as semanas estamos aqui julgando as contas partidárias. E eu diria que quase todos os partidos desrespeitam uma coisa ou outra, acabam sendo condenados a ressarcir. Olha, nós sancionamos com a devolução por cotas do fundo partidário para frente. Aqui seria uma excepcionalidade também a se permitir no estadual. Até porque, se não se permitir isso, o partido nacionalmente deixa de repassar fundos a esse
partido ao diretório estadual, exatamente para que não possa ser bloqueado isso. Nacionalmente, é possível se bloquear em duas, três, quatro vezes, como fazemos. Estadualmente, isso não é possível. Então, é absolutamente imprescindível que nós relativizemos essa impenhorabilidade somente nessa hipótese. Então, presidente, com todas as vênias, as posições em contrário, eu entendo correta a decisão do Tribunal Regional Eleitoral Baiano e nego o provimento ao recurso especial. É o voto, presidente. Obrigado, ministro Alexandre de Moraes, que nega provimento ao recurso especial para manter o bloqueio dos recursos do fundo partidário pelo fundamento de que são penhoráveis na hipótese de recomposição ao erário decorrente da má gestão desses mesmos recursos. Obrigado, ministro Alexandre. Como vota o ministro Luiz Felipe Salomão? Presidente, estimados ministros, um cordial boa noite a todos. Eu estendo também essa saudação ao nosso vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gonê. Também cumprimento e saúdo o Dr. João Paulo e, em nome dele, cumprimento todos os servidores que proporcionam o nosso trabalho. Uma especial saudação também a todos que nos acompanham pela internet, pela televisão. Presidente, o tema é muito interessante. Eu tive a oportunidade de participar de um julgamento no Superior Tribunal de Justiça, inclusive como relator, de uma situação bastante assemelhada com essa. O ministro Alexandre, sempre com votos muito percussivos, entrelaçando a vida prática com a teoria, nesse caso, com a devida vênia de Sua Excelência, eu vou ousar divergir. A questão aqui diz respeito a um valor de R$ 23.288, que numa prestação de contas relacionada às eleições de 2018, foi o partido condenado a recolher aos cofres públicos por uso indevido do fundo partidário, como disse aqui o eminente relator. Diante da inércia de cumprir com a sua obrigação, autorizou-se em sede de cumprimento de sentença a penhora por bacen jude do valor depositado na conta destinada a receber as verbas do fundo partidário. E, portanto, a questão gira em torno, como percussivamente invocou o eminente relator, do artigo 833 do novo CPC, que no caput dispõe são impenhoráveis, no inciso 11º, os recursos públicos do fundo partidário recebidos por partido político nos termos da lei. Sua Excelência, inclusive, faz um exame histórico desse inciso que já vem do código anterior, inclusive utilizando-se de uma interpretação diante da supressão da expressão absolutamente impenhoráveis. No entanto, eminentes ministros, o que eu percebo aqui na interpretação do artigo 833 e com o devido respeito à posição do eminente relator, é que as regras da impenhorabilidade são números clausos. Elas estão dispostas especificamente nos incisos. Todos esses são, por força da regra cogente do CPC, impenhoráveis. E nos parágrafos, como é de boa técnica, se trata das exceções. Não se poderia cogitar de exceções onde há regra cogente, salvo se elas estiverem previstas na lei.
Do contrário, nós vamos permitir flexibilização, por exemplo, com salários, com vestuário, com livros e máquinas que são necessárias para o funcionamento da profissão, o seguro de vida e todas as outras rubricas que a lei estabeleceu de forma cogente como sendo impenhoradas. Quando quis excepcionar, o próprio Código fez. Por exemplo, no parágrafo 1º, a impenhorabilidade não é oponível à execução de dívida relativa ao próprio bem. No parágrafo 2º, o disposto nos incisos 4º e 10º do caput não se aplica às hipóteses de penhora para pagamento de prestação alimentícia e mais, trouxe também uma inovação, o CPC, bem como as importâncias excedentes a 50 salários mínimos mensais, devendo a constrição observar o disposto no 528, parágrafo 8º e no 529, parágrafo 3º. E o parágrafo 3º inclui-se na impenhorabilidade prevista no inciso 5º os equipamentos, implementos, máquinas agrícolas pertencentes a pessoas física ou empresa individual produtora rural. Então, todas as exceções a própria lei compreendeu, não deu margem, no meu modo de pensar, para interpretação extensiva, ainda que em caráter excepcional. Penso que no acórdão que eu tive a oportunidade de encaminhar no âmbito do Superior Tribunal de Justiça, eu ainda invoco alguns fundamentos que eu vou aqui brevemente reduzir, extraindo da ementa. Os partidos políticos são entidades privadas constitucionalmente incumbidos de assegurar, no interesse do regime democrático, a autenticidade do sistema representativo e organizados nos termos da lei, de estatutos e programas, com o objetivo de conquista do poder político, de defesa dos direitos fundamentais. As agremiações partidárias são a expressão maior de uma das configurações da República, consistentes na eletividade dos representantes populares, estruturados para mediar entre o pluralismo ideológico da sociedade e o interesse estatal de produzir uma unidade de decisão e ação governamental. O financiamento dos partidos políticos é instituto que proporciona a consecução de seus fins e especificamente o financiamento público, formalizado pelos repasses dirigidos ao fundo partidário. Este promove o estabelecimento do sistema de concorrência partidária e igualdade formal. Após a incorporação dos repasses ao fundo partidário, os valores transferidos, públicos ou privados, incorporam a natureza jurídica pública e, nos termos da lei dos partidos, passam a ter destinação vinculada e específica à subsistência do partido. Nos termos do inciso 11º do 833 do CPC de 2015, são impenhoráveis os recursos públicos do fundo partidário, vedação que se fundamenta na natureza pública e na finalidade vinculada daqueles recursos e que serve de garantia de que as atividades dos partidos não serão comprometidas por insuficiência financeira. Portanto, por unanimidade, a quarta turma acolheu a ideia de decretar a impenhorabilidade absoluta dos valores depositados em conta corrente destinada ao depósito do fundo partidário. É o recurso especial 1891-644, julgado agora em fevereiro de 2021. Ministro Salomão, permite só uma parte? Sim, só claro. Para contribuir aqui com a... Porque é uma questão interessante. Só para refletir, tanto o artigo do Código de Processo Civil quanto o julgado do Superior Tribunal de Justiça, ambos partindo de uma realidade do Partido Nacional. Veja, ambos partiram, e esse é o erro do Código de Processo Civil, da realidade do Partido Nacional.
O Partido Nacional, na hipótese de rejeição de contas ou da aprovação com ressalvas, onde deve devolver o dinheiro por malversação do recurso de malversação do fundo partidário, o que nós fazemos? Na verdade, diríamos assim, entre aspas, obviamente, é uma penhora para o futuro. Nós não penhoramos o que tem, mas nós sustamos o repasse das próximas cotas. Então, o sistema fecha nessa hipótese. Nem o Código de Processo Civil e nem a decisão do Superior Tribunal de Justiça, até porque não era isso que estava sendo discutido, pensaram em nível estadual e municipal. Porque essa mesma hipótese, se ocorre em nível estadual e municipal, o que fazer se não pagar e só tem esse recurso? Nada. Então, nós vamos ter que, eu diria que é melhor nem condenar mais ao ressarcimento. Ah, mas pode determinar que o partido em nível nacional, no próximo repasse, retém esse valor. Ora, não existe isso no mundo real. Então, aqui a única, e eu peço desculpas pela parte longa, mas a única observação que eu faço é que toda a estrutura do Código de Processo Civil e a decisão do STJ, que foi correta no sentido de impedir que uma penhora atrapalhe o exercício do partido. Porque há outras formas, no caso de rejeição de contas ou aprovação com ressalva, de restituição ao erário público, suspender o repasse de cotas. Agora, estadualmente e no município não há. É por isso que essa exceção excepcionalíssima, se não for adotada, nós não vamos estar dando vigência às decisões da Justiça Eleitoral. Perdão, ministro Luiz Felipe Salomão. Eu agradeço a parte que contribui para que nós possamos chegar ao melhor resultado. Na questão do quando nós suspendemos o repasse, é pena, né? É pena estabelecido pela lei, não é penhora. Embora tenha esse caráter efetivo de... Entre aspas, né? Eu concordo. E compreendo bem a colocação que Vossa Excelência faz, como disse aqui, sempre juntando a questão prática com a questão teórica, o que é admirável no julgador. Porém, eu creio que nesses casos, diante da regra expressa da lei, que eu compreendo também que Vossa Excelência tenta fazer a distinção entre o Diretório Nacional e o Diretório Estadual, Municipal, mas a lei não estabeleceu essa distinção e ela é taxativa. Então, nesses casos, claro que vai abrir uma brecha aí para o mal pagador, porém, qualquer bem que se adquira, qualquer outra forma do credor que possa aparecer para o recebimento desses valores, e aí no caso o próprio tribunal vai acompanhar, o tribunal local vai acompanhar, eu acho que ele entra nesse contexto, mas retirar a verba do fundo é que, sem a exceção prevista na lei, é que eu não consigo chegar a isso, porque pode abrir a brecha para outras interpretações nos outros incisos, e que aí tem natureza até muito mais grave, ou equiparavelmente grave, com essa que nós estamos tratando. De modo, então, que eu... me alinhando àquele precedente que eu fiz referência no Superior Tribunal de Justiça, eu ouso divergir do eminente ministro Alexandre de Moraes para dar provimento ao recurso e acolher a impugnação ao cumprimento de sentença e desbloquear as verbas do fundo partidário. É como eu interpreto esse dispositivo, presidente, observada a máxima vênia e compreendendo bastante as ponderações que fez o eminente relator. Obrigado, ministro Luiz Felipe Salomão, que, portanto, nega provimento. Não, eu dou provimento. Dá provimento, exatamente. Diverge, portanto, abre divergência em relação ao voto do relator. Como vota
o ministro Mauro Campbell Marques. Peço vista, senhor presidente. Proclamo então o resultado provisório, iniciado o julgamento. O relator negou o provimento ao recurso, tendo aberto divergência o ministro Luiz Felipe Salomão, que dava provimento ao recurso para determinar o desbloqueio do fundo partidário. Pediu vista o ministro Mauro Campbell Marques e aguardam os demais. Chamo a julgamento o agravo regimental no recurso ordinário número 0609-75455, originário de São Paulo, da relatoria do ministro Alexandre de Moraes, com destaque formulado pelo ministro Luiz Felipe Salomão. Agravante ao Ministério Público Eleitoral, agravado é Ricardo de Aquino Salles. O objeto é o seguinte: trata-se de agravo interno, interposto contra a decisão do relator, que manteve acórdão regional que julgou improcedente pedido formulado em ação de investigação judicial eleitoral. Na sessão de 26 de março, no plenário virtual, houve pedido de destaque do ministro Salomão. Não haverá sustentação oral, por se tratar de agravo regimental, mas encontra-se na sala de videoconferência o eminente doutor Eduardo Alckmin, advogado do agravado Ricardo de Aquino Salles. Passo então a palavra ao ministro relator Alexandre de Moraes. Presidente. Pois não, ministro Luiz Felipe Salomão. Antes de ouvirmos o relator, e só para consignar, eu fiz um estudo do caso e eu estou retirando o destaque. Eu não tenho mais destaque, eu vou acompanhar o eminente relator. Sim, já não tem mais como devolver para o plenário virtual, então vamos ouvir o voto. Eu quis só adiantar para poder simplificar. É um belo voto, é um belo voto. Certamente, ministro Salomão, obrigado. Ministro Alexandre de Moraes, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, perdoe a interrupção. Eu houvera no plenário virtual lançado uma divergência e ouvirei com muito gosto o eminente ministro relator, que já está acompanhado pelo ministro Salomão. Só para fazer esse registro. Presidente, okay. Eu acho que destacar, então. Então, Não, brincadeira, presidente. Profere o seu voto, ministro Alexandre. Não, eu cumprimento a todos novamente, em especial o doutor Eduardo Alckmin, aqui presente. Presidente, aqui trata-se de um agravo regimental interposto pelo Ministério Público Eleitoral contra a decisão monocrática que negou provimento ao recurso ordinário. Aqui o Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo julgou improcedente uma ação de investigação judicial eleitoral ajuizada pelo Ministério Público Eleitoral em face de Ricardo de Aquino Salles pela suposta prática de abuso de poder econômico e uso indevido dos meios de comunicação social consistente na divulgação de peças publicitárias financiadas por associação privada da qual o recorrido era membro. Aqui também, adiantando, já divulguei o voto aos eminentes colegas. Os anúncios, né, aqui no contexto, houve uso de imagem do então candidato. O candidato era presidente de uma entidade, o Movimento Em Direita Brasil. E fez uma campanha com 13 anúncios. O objetivo da campanha veiculada, segundo o então candidato, ora recorrido, é dispor o ideário do movimento Em Direita Brasil, sem que se constatasse promoção pessoal com viés eleitoral. E ele, como presidente,
acabou aparecendo nesses anúncios, que não mencionaram eventual candidatura, não mencionaram candidatura, foram veiculados entre o dia 30 de maio de 2018 e 27 de julho de 2018, período anterior à campanha eleitoral. Eu, na decisão, presidente, eu saliento que se verifica na análise dos anúncios veiculados em meio de comunicação impresso, foi impresso, embora tenha sido veiculada a imagem do requerido, há realmente ampla explicitação do ideário e das ações defendidas pelo movimento em Direita Brasil, com inclusão da logomarca, endereço eletrônico e telefone para contato. Ainda registro que o fato de que os quatro dígitos finais do telefone correspondem aí, o Ministério Público Eleitoral recorre ao número de campanha que foi posteriormente atribuído ao candidato. Mas digo que isso não é suficiente para sustentar um decreto condenatório, como pretende a douta Procuradoria Regional Eleitoral. Até porque, na prática eleitoral, as pessoas, ao escolherem um número posteriormente, tendem sempre a escolher algum número que tenha alguma ligação com elas. Esse artifício eleitoral vem sendo aceito pela Justiça Eleitoral. Nós lembramos sempre de um candidato que fez campanha presidencial com o número 22, né, Dois Patinhos na Lagoa, em 1989, e o resto da vida usou o 22. Quando era para senador era 22, quando era para deputado federal era 222. Então isso é um artifício eleitoral, sempre utilizado. Eu, analisando o acórdão recorrido, me parece realmente que não destoou da jurisprudência da Corte. Isso porque, para as eleições de 2018, o Tribunal Superior Eleitoral reafirmou o entendimento de que a referência à candidatura e à promoção pessoal dos pré-candidatos, desde que não houvesse pedido explícito de voto, não configuraria propaganda extemporânea. É aquela questão sempre, eu costumo aqui sempre repetir, de tentar se afastar o paternalismo, o maior controle estatal, e tentar impedir, ou pelo menos diminuir a hipocrisia de pré-campanhas disfarçadas só em palestras, pré-campanhas disfarçadas em shows. Ou seja, o Tribunal Superior Eleitoral pretendeu diminuir isso, exigindo que a promoção pessoal, para caracterizar uma pré-campanha ilícita, tivesse um pedido de voto, tivesse algo realmente explícito, aquelas chamadas palavras mágicas. Eu junto nos votos, presidente, a cópia dos informes publicitários desse movimento em Direita São Paulo. Então, um deles, onde aparece a foto do presidente, é Operação Lava Jato Sem Imposto, Semana da Liberdade de Impostos. Aí vem Movimento em Direita Brasil e a foto do seu presidente. Outro, Programa de Devolução das Estatais, Tolerância Zero, Movimento em Direita Brasil. E assim por diante, sempre essa ligação com o movimento em Direita Brasil. Tem uma foto até aqui, o então presidente na frente da Rota, de uma viatura da Rota, sendo que ele nunca foi da Rota. Mas essas coisas acontecem. E vou juntando as fotos para realmente demonstrar que, em que pese a utilização aqui de peças apresentadas pelo Movimento em Direita Brasil para tornar mais conhecido, isso não há nenhuma dúvida, o candidato, o pré-candidato, mas isso ocorre também quando é presidente de uma associação comercial e vai visitar cidades, vai fazer palestras, é presidente da Fiesp, como nós tivemos vários casos aqui no Tribunal Superior Eleitoral, e também acaba sendo ele o garoto propaganda da Fiesp, sem pedir voto. Obviamente que isso dá uma divulgação da imagem da pessoa, isso dá uma divulgação não só da entidade, mas da pessoa física. Mas isso não caracteriza, ao meu ver, isso não caracteriza propaganda antecipada,
até porque em todas as propagandas aqui que descrevo em meu voto, em todas elas vem o timbre de Direita Brasil, vem ideários ligados a esse movimento político. Ainda me parece que não houve a potencialidade lesiva apontada pelo Ministério Público para a configuração de abuso de poder. É importante registrar que o candidato investigado não obteve sequer votação suficiente nem para ser eleito, nem para ser suplente, tendo recebido só 36 mil votos em todo o estado de São Paulo. Situação essa que, aliada aos demais elementos examinados, a meu ver, confirma a ausência de gravidade na conduta tida por ilícito. Quem pagou? Os recursos pagos foram pelo movimento. Então foi o próprio movimento que pagou, aqui não se utilizou dinheiro público, não me parece que tenha ocorrido abuso de poder econômico, uma vez que correspondeu, todo o movimento, a propaganda do movimento nesse período correspondeu a 10% do que um eventual candidato a deputado federal, como foi depois o presidente do Movimento em Direita Brasil, poderia gastar. Então, esses foram recursos do Movimento Direita Brasil, que também não tiveram condão de atentar contra a igualdade do pleito, a caracterizar abuso de poder econômico. Dessa forma, presidente, parece que os fatos que deram causa ao ajuizamento da presidente AIGE, por sua baixa significância, não são aptos a comprometer nem a normalidade, nem a legitimidade do pleito. Uma vez que não foi, ao meu ver, com todo respeito às posições em contrário, já que do eminente ministro Edson Fachin, não foi evidenciado o manifesto emprego desproporcional de recursos, não foram proferidas palavras pedindo voto, fazendo campanha, pré-campanha ostensiva. Não me parece que as peças publicitárias tenham transbordado o caráter institucional do movimento. Volto a dizer, óbvio que o presidente, sendo o garoto propaganda do movimento, ele se torna mais conhecido. Mas isso ocorre com diversas associações, com diversas agremiações esportivas e outras entidades, inclusive da sociedade civil. Antes exposto, o presidente nega o provimento ao agravo regimental. Obrigado, ministro Alexandre, que nega provimento ao agravo regimental, mantendo a decisão. O ministro Luiz Edson Fachin anunciou uma divergência. Dago do ministro Luiz Felipe Salomão se gostaria de ver formado o contraditório ou se prefere votar imediatamente. Está sem som, ministro. Aguardo o ministro Fachin. Então, passo a palavra ao eminente ministro Luiz Edson Fachin. Obrigado, senhor presidente. Nada obstante a imensa gentileza de Vossa Excelência, eu certamente posso aguardar a ordem da votação. Apenas fiz o registro que no plenário virtual nós temos esta regra atualmente, que quando há destaque, os votos já proferidos vão para uma zona indeterminável que só se materializa na sessão presencial por videoconferência, como é o caso agora. Quizá seja uma regra a merecer alguma reflexão mais adiante. Mas se homenagear o debate é um dos objetivos do colegiado, eu então, senhor presidente e eminentes pares, apresento as reflexões que lá já houver apresentado, pedindo todas as vezes para dissentir do eminente ministro relator neste caso, e não o faço sem antes saudar Sua Excelência pela linha de coerência que tem mantido em relação a essa espacialidade da pré-campanha, como, aliás, o eminente ministro Alexandre Moraes tem precisamente votado nessa direção. Eu tenho me postado numa posição diversa e, portanto, o voto é a rigor da prestação de contas que nós também fazemos aos jurisdicionados, dos votos que proferimos, dos respectivos fundamentos e da linha de coerência. Portanto, enalteço o eminente ministro relator
ministro Alexandre Moraes, e também, senhor presidente, subscrevo as palavras iniciais, oportunas e justas ao senhor vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Cone Branco, a quem desde muito tempo rendo as minhas homenagens e admiração pela sua trajetória acadêmica e também no Ministério Público. Saúdo o doutor Eduardo Alckmin, aqui presente, que acompanha esse julgamento. Sua senhoria enaltece a advocacia brasileira e, de modo especial, este Tribunal Superior Eleitoral. No caso, senhor presidente, eminentes pares, entendo que o recorrido praticou atos de abuso de poder consistentes no uso indevido de meios de comunicação social, devendo a ação de investigação judicial eleitoral ser julgada procedente por meio do provimento do recurso ordinário. E por isso, peço licença para fazer uma minudência da fundamentação, considerando mesmo a amplitude do efeito devolutivo que é conferida pelo recurso ordinário, que é precisamente a hipótese que estamos a examinar, nada obstante em sede de agravo regimental. Mas ainda assim, é possível aferir, quer na petição inicial, quer na própria petição de interposição do recurso ordinário, que o pedido deduzido em juízo é pelo reconhecimento da prática de abuso de poder econômico e uso indevido dos meios de comunicação em razão de 13 publicações feitas no jornal O Estado de São Paulo antes do início do período lícito de propaganda eleitoral, ao custo total de R$ 260 mil. Lê-se dos autos um ofício da Sociedade Anônima, o Estado de São Paulo, informando que as despesas contraídas pelo candidato, ora recorrido, para publicar as matérias no periódico e as 13 despesas contratadas pelo Movimento em Direito a Brasil, pessoa jurídica cujo CNPJ é informado nos autos, publicações ocorridas entre 1º de janeiro de 2018 e 7 de outubro de 2018, nas quais o recorrido aparece diretamente ou é mencionado. A partir dos vários documentos indicados nos autos, é possível identificar os gastos debatidos da seguinte forma, mediante inequívoca prova documental. 1. Nota fiscal referente à fatura da publicação de 30 de maio de 2018, R$ 20 mil. 2. Nota fiscal referente à fatura das publicações de 3, 6, 10 e 13 de junho. Todos em dias e meses de 2018, no valor de R$ 80 mil. 3. Nota fiscal referente à fatura de 4 publicações, 17, 20, 24 e 27 de junho de 2018, no total de R$ 80 mil. 4. Nota fiscal contendo descrição de 3 publicações, em 1º, 8 e 15 de julho de 2018, no valor total de R$ 60 mil. 5. Nota fiscal referente à fatura de uma publicação ocorrida em 22 de julho de 2018, no valor de R$ 20 mil. O conjunto da prova dos autos traz o teor das publicações assim sumariado. E aqui faço uma síntese. Uma delas, que principio por aqui, tem o seguinte título: Chega de Estatais, e no texto a menção à função das estatais servirem de cabide de emprego com má gestão e ineficiência, propondo sua extinção com foto do recorrido. Segundo, 12 anos contendo fotos do recorrido e acima das fotos chamadas como
tolerância zero, chega de estatais, governo é problema, endurecer as leis, permissividade, devolução das estatais, operação Lava Jato sem imposto, chega de chicana, aqui é São Paulo e a esquerda e o PCC. 3. Tolerância zero, contendo a foto do recorrido e o texto que aborda tolerância zero com o crime, com a demagogia e o politicamente correto. 4. Governo é o problema, contendo foto do recorrido com o selo tolerância zero e propondo, entre outros temas, o fim das estatais, porque convertidas em fontes de propinas e tolerância zero com o tamanho do Estado e a corrupção. 5. Programa de devolução das estatais, contendo foto do recorrido e chamada de que, abre aspas, em São Paulo, cada família receberia cerca de 10 mil reais em ações, fecha aspas. 6. Endurecer as leis, contendo foto do recorrido, com o selo tolerância zero, propondo o cumprimento mais duro das leis penais, o fim do sistema de progressão no cumprimento de pena e o prestígio das carreiras policiais, encerrando com a defesa de tolerância zero com a criminalidade. 7. Operação Lava Jato sem imposto, contendo foto do recorrido e tratando da carga tributária nacional, informando a necessidade de se trabalhar 156 dias por ano para sustentar o gigantismo do Estado, criticando a qualidade dos serviços públicos prestados, a má gestão e a corrupção, propondo a privatização das estatais. 8. A esquerda e o PCC, contendo foto do recorrido, com selo tolerância zero, abordando temas como criminalidade, vitimização de criminosos, combate à criminalidade de forma dura e uma pauta de tolerância zero. 9. Basta de chicana, com foto do recorrido, tratando do tema da prisão após condenação judicial em segunda instância e propondo o combate à impunidade no país. 10. Menos imposto e mais dinheiro no bolso, contendo foto do recorrido e endereçando o governo por usar dinheiro de tributos com corrupção, má gestão e privilégios para políticos, informando que o trabalhador labora 156 dias por ano para pagar tributos. 11ª publicação, tolerância zero, contendo foto do recorrido e defendendo política de tolerância zero com tudo que o brasileiro acredita estar errado, como a violência urbana, corrupção, impostos extorsivos, desperdício de dinheiro público e o agigantamento do governo. E 12ª, aqui é São Paulo, contendo foto do recorrido, tratando da história de São Paulo e propondo a luta pelos próprios ideais. Em princípio, todas as publicações ocorreram antes do início do período de propaganda eleitoral, sendo subsidiadas por pessoa jurídica, mas não foram acompanhadas de qualquer forma de pedido de voto. Essa compreensão ganha um novo verniz quando se observa, mais tarde, o teor das publicações de campanha do recorrido, conforme se encontra nos autos, já na fase de campanha. Precisamente a imagem do recorrido com as seguintes menções: contra a criminalidade, contra impostos e burocracia, contra o PT e a esquerda, contra a velha política, apoiar a Lava Jato, combater a corrupção, cortar privilégios, cargos e verbas de gabinete. Os temas abordados pelo recorrido nas publicações anteriores ao início da campanha eleitoral foram condensados nas suas publicações de campanha, o que demonstra, e peço venha a compreensão diversa, o que demonstra, e me parece de forma segura, que as publicações foram, na verdade, uma antecipação dos atos de campanha. Essa antecipação se revela eivada de gravidade,
porque tendente a permitir que o recorrido empreendesse atos de campanha por período temporal mais alongado do que todos os seus concorrentes, importando ofensa ao princípio da isonomia que informa os pleitos eleitorais, que é, como sabemos, examinado no procedimento e não quanto ao resultado. Acrescente-se no ponto que a diluição no tempo dos diversos temas permitiu a exposição mais aprofundada dos pontos de vista do recorrido e o estabelecimento de um conjunto de jargões na sua comunicação com o eleitorado que durante a campanha foram retomados, indicando inequívoca gravidade no uso antecipado e indevido dos meios de comunicação. Ademais, o recorrido se valeu de recursos advindos de pessoa jurídica para financiar os atos de antecipação de sua campanha nos meios de comunicação. As notas fiscais que já mencionei tornam certo e inquestionável o influxo de recursos de pessoa jurídica em favor do recorrido. Como sabemos, desde o julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 4.650 da relatoria do eminente ministro Luiz Fux, Tribunal Pleno do Supremo Tribunal Federal, em 17 de setembro de 2015, está assentado entre nós o fato incontestável da inconstitucionalidade do ato das pessoas jurídicas realizarem doações para campanhas eleitorais. E este Tribunal Superior Eleitoral adota, desde as eleições de 2018, posicionamento incisivo de espelhar para o momento de pré-campanha todas as restrições aplicadas pela legislação eleitoral, inclusive em referência à captação de recursos junto a fontes vedadas. E doação de pessoa jurídica tornou-se, a partir daquele julgamento do Supremo Tribunal Federal, uma doação de fonte vedada. Aqui cito por todos o julgamento da representação 0601-47858, relator eminente ministro Og Fernandes, e cuja redatoria final restei designado pelo colegiado, e este julgamento se deu em 18 de maio de 2020, com a respectiva publicação. Por isso, a conduta do requerido ou recorrido reveste-se de nova camada de gravidade consistente no uso de recursos de fontes vedadas para obter a indevida quebra da isonomia no certame eleitoral por meio do uso indevido dos meios de comunicação. Cumpre ainda anotar que todas as publicações ocorreram entre as datas de 30 de maio a 22 de julho de 2018, ressaltando que o início das convenções partidárias naquele ano de 2018 ocorreu em 20 de julho, ou seja, as 13 publicações ocorreram nos 2 meses que antecederam o início das convenções e foram imediatamente seguidos pelo período da campanha eleitoral. Este Tribunal Superior Eleitoral, e não vou me delongar nisso, tem farta jurisprudência no sentido do reconhecimento da prática de atos abusivos antes do período eleitoral. E nesse aspecto, me permito citar por todos o recurso ordinário 0603-965, redator o eminente ministro Sérgio Banhos, julgamento de 26 de novembro de 2020. Encerro esse ponto da gravidade da conduta abusiva com o fato de o recorrente não ter logrado êxito no certame eleitoral, mas isso, com a devida vênia, não retira da sua conduta a extrema gravidade que autoriza a imposição das sanções previstas no artigo 22, inciso 14º da Lei Complementar 64 de 1990.
As condutas foram praticadas pelo emprego de quantia significativa de recursos financeiros, advindos de pessoa jurídica, ou seja, de fonte vedada, são R$260 mil. Utilizou-se de periódico de extensa divulgação e credibilidade sólida junto à população. E se construiu um conjunto de ideias concatenadas a serem posteriormente sumariadas e referenciadas na campanha eleitoral. Todos os atos foram ordenados e executados com o objetivo de alavancar indevidamente a candidatura do recorrido e produzir o efeito inicialmente almejado, sendo aptas a romper a isonomia do pleito e a revelarem, ademais, a gravidade na sua preparação e ordenação. O resultado das urnas não é fruto exclusivo dos atos de abuso de poder, mas sim um conjunto de circunstâncias eleitorais que podem abarcar, dentre outras, o próprio carisma do candidato, a aceitação de suas propostas pela população e o conjunto de atos anteriores que tornaram o candidato mais ou menos conhecido pelo eleitorado. Aceitas as variáveis, os atos aqui analisados cumpriram a sua função precípua de dar conhecimento antecipado ao eleitorado do recorrido e de suas propostas, sendo suficientemente graves em si mesmos para autorizar a procedência da demanda. Por isso, peço vênia ao eminente ministro relator e a todos que o acompanharem, desde logo ao eminente ministro Luiz Felipe Salomão também, para me manter conforme o decidido por esse Tribunal Superior Eleitoral no julgamento do recurso ordinário 537.610, julgamento de 13 de março de 2020, segundo o qual a inexistência de um mandato eleitoral não impede o julgamento de procedência de ação de investigação judicial eleitoral para o fim de impor a sanção de ineligibilidade prevista na já citada Lei Complementar 64. Por isso, e diante do que muito sinteticamente expus, renovando a minha respeitosa vênia, eminente ministro relator, e a todos os que a acompanharem, voto por dar provimento ao recurso ordinário e, por consequência, ao assim fazê-lo, acolhendo o agravo regimental e, por consequência, julgar procedente a ação de investigação judicial eleitoral em favor de Ricardo de Aquino Salles, reconhecendo a prática de ato de abuso consistente no uso indevido dos meios de comunicação e impondo-lhe a sanção de ineligibilidade por 8 anos contados das eleições de 2018. É como voto, senhor presidente, e reitero meu agradecimento a Vossa Excelência. Muito obrigado, ministro Luiz Edson Fachin, que abre, portanto, divergência em relação ao relator, ministro Alexandre de Moraes. Como vota o ministro Luiz Felipe Salomão? Presidente, eu ouvi com atenção tanto o voto do eminente relator, como agora o voto com o qual nos brindou o ministro Fachin. Contudo, do exame que eu fiz, justamente porque havia feito o pleito de destaque, eu cheguei à mesmíssima conclusão que o eminente relator, com a devida vênia da divergência ora apresentada. Eu não consegui, do exame da matéria, principalmente da matéria que foi trazida pelo acervo dos autos, eu não consegui vislumbrar ali, no seu conteúdo, a abordagem de algum tema que possa resvalar nessa sanção que agora propõe o voto divergente. De modo que eu vou rogar a vênia ao ministro Fachin para acompanhar o eminente relator. Eu vou fazer a juntada do voto que produzi diante do estudo que fiz. Muito obrigado, ministro Luiz Felipe Salomão. Como vota o ministro Mauro Campeão Marques?
Senhor presidente, eu também rogarei vênia da divergência lançada agora pelo ministro Fachin, embora a sua excelência tenha antecipado essa divergência no plenário virtual e dela tive conhecimento, mas entendo na linha de intelecção do relator, senhor presidente, não configurar a sanção que agora propõe o eminente ministro Fachin e, portanto, acompanho o voto do relator, ministro Alexandre de Moraes. Obrigado, ministro Mauro. Como vota o ministro Sérgio Banhos? Senhor presidente, senhores ministros, novo representante do Ministério Público, do estudo que fiz e em atenção à linha de coerência com os votos, meus votos até agora proferidos, acompanho o ilustre relator com as devidas vênias à divergência, parabenizando o ministro Fachin pela excelência de seu voto. É como voto, senhor presidente. Obrigado, ministro Banhos. Como voto o ministro Carlos Rouba? Com o relator pedindo vênia à divergência. Ministro Carlos Rouba, também eu peço todas as vênias à divergência, estou acompanhando o relator, ministro Alexandre de Moraes, e proclamo então o resultado. O tribunal, por maioria, negou o provimento ao agravo interno para manter o julgamento de improcedência da AIGE nos termos do voto do relator, vencido o ministro Luiz Edson Fachin. Senhores ministros, estes eram os processos que tínhamos na pauta e conseguimos esgotá-la ainda em horário relativamente civilizado. Agradecendo a presença de todos, declaro encerrada a sessão. Uma boa noite.